gente, estamos dando iniciativa, né, ao São João. Hoje é véspera de São João. E comemorando, né, a gente praticamente na véspera, né? Aí a gente comprou aqui as coisinhas pra gente fazer nosso São João em casa, tá? E vai ter muita coisa deliciosa, tá? Aí, gente, eu vou mostrar aqui as coisinhas que a gente comprou pra vocês. E ó, a gente comprou a massa de bolo de chocolate pra fazer. Mas bora lá. Aqui tem a massa de bolo de chocolate. Aqui tem de festa que a gente vai fazer o de bolo de milho, tá? Porque a gente não tava achando a massa de bolo de milho já pronta, tá? Aí a gente vai fazer o de bolo de festa, vai botar o milho, né? Vai bater o milho tudinho pra fazer, pra ficar bolo de milho, tá, gente? Que é fácil mesmo. Aí compramos aqui de laranja. Aqui tem leite, né? Leite precisa, né? Aqui também tem essa massa aqui, ó, de milho, que é canjica de milho branca, né? Que é pra fazer muguzá. E aqui tem creme de milho, pra fazer mingau de milho. Aqui tem leite de coco, tem leite moça. Aqui tem paçoquita, pé de moleque. E aqui a gente tem o empim, tá? E aqui também tem o coco, ó. O coco é pra canjica. E também limão, tá? A gente comprou 2 limão, que tem 40 centavos. E eu vou fazer o... É bom, tem 2 filhas, mulher de casa, que eu não faço nada, eu tô aqui sentada, descascando laranja no WhatsApp, entendeu? E elas estão onde? Lá na cozinha, fazendo as coisas, né? Porque eu já fiz muito, agora é a vez delas.
Gente, o caldo tá pronto. Olha só. Uma delícia. Aqui ainda tá cozinhando no munguzá, gente. A semente do munguzá, porque demora um pouco, né? Aí aqui tem algumas coisas ainda. Ainda falta só o migal e cozinhar aquilo ali, gente. O amendoim. Aí eu já fiz o quê? Já fiz aqui, ó. Limpei a cozinha. Já passei pano em tudo. Deixei tudo limpinho, né? Pra organizar logo tudo. Que aí, por enquanto tá cozinhando ali o munguzá, tá? E eu tô com... Gente, agora chegou a hora do amendoim, tá? Eu botei 2 limão, tá, gente? Espremi, aí joguei aqui dentro, tá, gente? O limão deve estar lá embaixo já. Aí eu aproveitei que a panela de pressão é grande, gigante, né? Ó, como eu deixei. Aí já botei sal. Gente, já saiu aqui, ó. Cozinhou já. Aí eu botei na panela, tá? Pra deixar o próximo processo, né? Porque também, gente, é um processo pra fazer o munguzá. Mas não é nada elaborado, muito difícil, não. Aí, eu botei pouca água, né, pra cozinhar, aí não rendeu muita água, não. Mas é bom botar mais um pouco de água, né? Mas eu vou botar bastante leite de coco e tal. Aí, gente, eu vi a receita, né, que é assim, que você separa uma concha, aí eu separei uma concha da canjica, tá vendo? Com a água, mas só que, como ficou sem água, eu botei o quê? Vou botar leite de coco pra bater. Aí eu bato e depois jogo lá na panela, tá? Então é super fácil fazer essa receita. O negócio é, pega uma concha da canjica. Aí eu vou jogar leite de coco e vou bater, tá? Pra ficar tipo um creme, vai ficar bem cremoso, deixar a canjica cremosa. Gente, ó, acabei de bater aqui agora, ó como fica. Fica bem cremoso, olha só, pra ficar uma cremosidade, né? Se vocês preferirem, você pode botar mais água, eu só bati com leite de coco, por isso que ficou assim, ó, mais denso, tá vendo? Ó como ficou. Então, gente, aí eu vou jogar aqui, né? E eu esqueci de comprar a canela em pau e o cravo, que eu também vou jogar aqui. Aí eu fui lá comprar. Gente, aí já tá aqui no fogo, né? Eu creio que vai demorar bastante pra cozinhar, gente. Mas aqui falta fazer mingau de milho, né? Porque minha mãe quer fazer, que ela sabe fazer. Eu gosto de mingau de milho, né, gente? Aí ela comprou já a massa pronta. Agora vamos lá, bater o coco, tá? A gente compra coco na feira, gente, sabe? Ele já rala lá, que é coco fresco mesmo. Aí aqui já tem aqui, ó, coco fresco, que já tinha aqui. E aqui também, ó, coco fresco. Aí eu vou usar, né? Tem muito coco, né? Mas eu não vou usar isso tudo não, tá, gente? Aqui eu vou bater pra fazer tipo um caldo pra canjica, que eu vou bater com leite de coco e leite líquido, tá? Eu vou mostrar vocês. Vou tá limpa, tá, minha gente? Vou jogar aqui no liquidificador um coquinho fresco, olha só que delícia. Quem gosta de coco fresco é maravilhoso, né? Ó. Aí aqui, gente, eu vou usar aqui, ó, uma xícara dessa de leite líquido pra bater com coco, ó. Eu vou usar também aqui, ó, leite de coco, tá? Já vou bater tudo junto, gente. Se vocês quiserem, pode botar separado. Mas eu já vou bater tudo junto, que não fica ruim, não. E esse leite de coco, gente, ele é bem grossinho. Ó como fica. Joga tudo pra ficar mais cremoso, tá? Ó como fica, gente. Ó que delícia esse leite de coco. Assim, ó. Aí é só bater e depois coar, sabe? Que ele vai ficar tipo um líquido pra gente jogar ali no munguzá. Se ficar pouco, aí bota mais uma xícara de leite, tá? Eu vou ver, mas acho que eu vou precisar botar, porque tá bem pouquinho. Vai ficar bem com gostinho. Gente, olha só como ficou aqui, ó. Eu bati mais um pouquinho de coco com leite de coco, tá? Que tinha uma vasilha aqui, ó, de leite de coco. Aí eu bati, tá? A Maria que faz, né? Aí, eu também, sabe o que eu fiz, gente? Eu peguei um pouquinho desse coco, joguei aqui dentro, tá? Olha só que delícia. Vai ficar bem cremoso. Aí, se ficar pouco, eu vou fazer mais uma xícara de leite e vou jogar ali dentro. Aí, eu tô esperando minha mãe chegar, gente, com o resto das coisas pra fazer a coisa, tá? Aí, aqui ainda sobrou coco fresco, que eu vou jogar também. Aí, eu vou dar uma geral aqui. E é isso. Aí, também uso aqui, ó, um leite moça, tá, gente? Se quiser pode usar 2, mas acho que um só, gente, é o suficiente. Gente, olha só, que a gente comprou aqui também o copo. Tá vendo esse aqui de alumínio, né? Acho que é alumínio, não, é alumínio. De isopor que fala, né? Pra botar caldo, botar mingau, tá? Aí vou deixar aqui. Agora bora lá pro munguzá, né? Não achou o escravinho, mas achou a canela em pó. Vou começar aqui a preparar, gente. Ó, o munguzá é bem fácil de fazer. Eu vou ver, às vezes. Ó, gente, joguei aqui a canela, tá? A canela em pau, tá, gente? Que dá o gosto. Aí, agora é só jogar aqui, ó, o líquido.
líquido que eu fiz, que eu mostrei a vocês. Olha só. Joga tudo. Aí joga tudo, gente, e mexe, ó. Até ficar cremoso. Gente, ó, já foi suficiente, tá vendo? Aí eu vou agora jogar aqui, ó, coco fresco. Vou jogar aqui, ó, coquinho fresco. Vou jogar 2 mãozinhas desse aqui de coco. Tá. Que delícia. Mistura. E agora eu vou vir com leite moça. O leite moça. E, gente, eu vou deixar aqui e vou deixar ferver, tá? Quando ferver e engrossar já tá pronto, que é bem fácil mesmo de fazer. Olha só. Ó. Aí eu vou deixar aqui, tá, gente? Vou botar mais canela e tal, porque esse aqui também que dá o gosto, né? Vai ter cravo não, é? Joga logo tudo, tá, gente? Porque vai dar um gosto, oi? Vai ter cravo não, é? Não tem cravo, não. Prefiro sem cravo. Ó, o cravo a gente bota mais pra dar o gosto, né? Que ninguém come cravo. Gente, ó, minha mãe comprou aqui, ó, esse bolo de aipim. Ó, que delícia. E aqui é bolo de... É bolo de quê? É de coco, gente, com alguma coisa lá. Olha só como o bolo tá. Gigante, ó. Que delícia. Aqui já tá ficando aqui, ó, os preparativos. Laranja já tá aqui cortada. Ui, tá pesado. Já tá cortada. Aí aqui, gente, tem essa cestinha aqui, que foi do ano passado, né? Aí a gente vai botar amendoins aqui e ali vai botar as laranjas. Aí tá tudo aqui, gente, ó. A canjica também chegou. Aí só vai botar só... Como é aquele negócio? Canela. Canela por cima, vai ficar bonitinho. Já tá aqui, ó, algumas coisas. Vamos começar aqui a decorar aqui fora, arrumar aqui fora, né? A gente queria fazer uma decoração aqui nessa parede, só que a gente vai fazer pra semana. A gente botou esse pano aqui, que aqui vai vir aqui as comidas. Ó como tá aqui, gente. A gente vai dar organizada aqui nas coisas. Botar tudo no lugarzinho, sabe? Pra ficar bonitinho. Ó, outra coisa que a gente botou aqui, ó. A bandeirola, gente. A gente comprou, aí botou aqui. Já como ficou aqui, essa parte aqui a gente vai botar nossas comidas, tá? Aí a gente comprou esse paninho aqui de São João, ó. Aí pra completar a gente botou essa mesa aqui, porque é muita comida, né? Não sei se vai dar tudo nesse mármore. Olha como esse pano é bonito, gente. Dá até pra cortar e botar aqui, ó. A gente vai cortar. Deixa eu mostrar vocês como tá ficando aqui fora. A gente botou aqui, ó, esse banco de madeira que a gente tem, que tava lá na laje. A gente botou aqui. Olha, gente, como ele fica bem bonito. Ficou bem bonito. Botou umas almofadas. Assim, gente, não vem ninguém não, tá? É só a gente aqui em casa, família mesmo, só a gente. Mas a gente botou cadeiras, esse negócio, sabe? E a caixa de som tá aqui pra gente ouvir música. Aí a gente arrumou aqui fora, ficou bonitinho, tá vendo? Então, gente, nossa mesa ficou pronta. Eu acabei esquecendo de gravar pra vocês montando ela. Aí ficou recheada de muita coisa gostosa. Ficou salgado, laranja, bolo de milho, bolo de coco, bolo de aipim, amendoim, milho, paçoca, pé de moleque. E o salgado que a gente comentou também tinha chegado, tá, gente? E é isso, gente. Ficou assim. Gente, já tô aqui pronta, arrumada, né, pro São João. Bem no meu cabelo, tá, gente? Porque... é sério que é a situação. Mas vou gravar aqui pra vocês a mesa. Ver se ela dá conta aqui. Ó. Agora eu mostro a mesa pra vocês, né? E bora lá curtir nosso São João. Então, minha gente, fica aí com o nosso São João, tá? Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo, os preparativos, um pouquinho de cada coisa que a gente gravou. E, gente, nesse dia, eu nunca comi tanto na minha vida, gente. Penso que tava tudo delicioso, sabe? É tão bom estar em família, tá todo mundo junto, todo mundo reunido, né, gente? E, graças a Deus, deu tudo certo, tá? A gente conseguiu fazer tudo direitinho. E eu aí, né, gente, botando meu muguzá, porque eu sou apaixonada por muguzá, né? Amo. E ficou uma delícia, gente, esse muguzá, tá? Também teve caldo de aipim, teve migão de milho. Então a gente se acabou, a gente tirou o dia só pra comer mesmo, se divertir, conversar, tá?
gente, eu acho que em outro vídeo eu vou tentar postar o Se Arrume Comigo que eu gravei, porque ficou um pouquinho curto, aí eu não postei, né? Ignora a cara de gente, ele tinha acabado de acordar, aí você vai ver ele nesse vídeo aí, já como ele já tava já pulando, dançando. Gente, foi tão bom que tava todo mundo bem, todo mundo dançando, todo mundo se divertiu, a gente soltou bomba, tá? Ficou todo mundo ali, gente, unido, tá? E é isso. E a gente continua no próximo vídeo. Já se inscreve no canal e deixa muito like.